Por sugestão do 15º Batalhão da Polícia Militar de Rolândia, o trânsito de caminhões e veículos sentidos por Ecatuarapongas será desviado por outras vias da cidade de Rolândia e essas mudanças se fazem necessárias em virtude do canteiro de obras da trincheira entre as avenidas Tiradentes e Ailton Rodrigues Alves, que estão sendo executados pela Sanepar como obras essenciais para a continuidade da trincheira férrea. Mesmo com algumas placas de sinalização, alguns veículos acabam cometendo algumas infrações de trânsito, como este caminhão, que ao invés de acessar a rua Alfredo Moreira Filho, entrou pela contramão na própria Ailton Rodrigues Alves e quase provocou um acidente se o outro caminhão não tivesse desviado. Conforme a porta-voz do 15º Batalhão da Polícia Militar, a tenente Ana Maria da Silva Delay, algumas multas já foram lavradas em virtude desses deslizes. Por enquanto, né, ali a Avenida Ailton Rodrigues Alves, ela está bloqueada parcialmente, né, mas já foi constatado que alguns veículos não estão, né, desviando ali pela rua Alfredo Moreira Filho. Então, eles estão passando na contramão, né, isso daí já foi visualizado pelas equipes de trânsito, né, e já foi lavrada as devidas infrações. Isso não pode ocorrer, né, então, assim, não pode, né, ser feito, transpor aquele bloqueio, não pode também passar na contramão, né, porque isso daí pode gerar acidentes de trânsito. Então, a pessoa pode acabar aí com o seu veículo danificado. Então, isso daí pode gerar lesão no próprio condutor que vier a se acidentar, ou então em pedestres, né, ciclistas e outros condutores, né, de outros veículos. Então, as pessoas têm que se atentar quanto a isso, né, não transpor aquele bloqueio ali que a prefeitura realizou, né. A partir de segunda-feira, toda a via vai ser interditada ali da Avenida Ailton Rodrigues Alves, né. Então, que as pessoas respeitem, né, os devidos desvios e evite passar por aquele local ali, porque vai ocorrer, né, um grande fluxo de veículos. E nesta segunda-feira, esse trecho da Avenida Ailton Rodrigues Alves será fechado para o fluxo de veículos. Contanto, a Polícia Militar faz orientações de motoristas que muitas vezes trafegam pela Ailton Rodrigues Alves e terão que acessar o centro da cidade. A indicação é que utilizem a rua Alfredo Moreira Filho e também a rua Europa, tendo acesso a Ciro Bolivar. Para aqueles que vêm da cidade de Arapongas, sentido Rolândia, deverão acessar aí a rua Dom Pedro, Reinaldo Mas, para que possam então acessar posteriormente Ailton Rodrigues Alves, caso vão seguir viagem para o interior de São Paulo e também outras cidades aqui do estado. Agora, importante também é que motoristas de caminhões façam acesso a Londrina por meio do contorno norte, para evitar o fluxo pesado de caminhões aqui no perímetro urbano. Todo cuidado é pouco, né? Quem puder evitar essas vias, a gente pede, né, essa atenção e para que a pessoa evite, né, justamente para não gerar um grande fluxo de veículo. As equipes de trânsito, né, em horários de maior pico estarão, né, nesse local, auxiliando na fiscalização, né, e também, né, para evitar um pouco, né, e inibir que as pessoas cometam algumas infrações de trânsito. Esses veículos que queiram aí se dirigir até Londrina, né, então a gente pede para que utilize o contorno norte, né, justamente para não passar pelas vias locais, para que não ocorra, né, grandes congestionamentos de veículos. A porta-voz do 15º Batalhão da Polícia Militar orientou ainda que todos tenham cautela e paciência durante estes dias, já que o fluxo de veículos, principalmente os pesados, em vias de bairro, será intenso. Para que evitem acidentes e congestionamentos, vale a dica. Né, nossa preocupação está nisso, né, então a gente pede para que aqueles que tenham conhecimento, né, utilize outras vias para não congestionar, né, essas vias aqui nas proximidades da Ailton Rodrigues Alves. Reforçando mais uma vez que o trânsito de caminhões sentido Porecatu Arapongas será desviado pela rua Reinaldo Massi e rua Esmeralda para retornar à rodovia. Outra sugestão é para que a população em geral evite o trecho e busque alternativas como a rua Ouro e também Aliança, além da Dom Pedro I. No sentido Arapongas-Porecatu, o trânsito será desviado pela Avenida Tiradentes até a rua Dr. Ciro Bolivar Araújo, cruzando a Avenida Presidente Getúlio Vargas, seguindo pela rua Epitácio Pessoa até a rua Europa, assim retornar para Ailton Rodrigues Alves. Neste caso, a sugestão é de que a população evite o trânsito pelo local e busque outra alternativa, como, por exemplo, a rua Santos Dumont ou a própria Avenida Presidente Getúlio Vargas.
O trânsito de caminhões sentido Londrina-Porecatu e Porecatu-Londrina deve ser feita no contorno norte.